semente que eu ajudei a plantar já nasceu. Embora apostando em vocês, meu testamento deixo minha lucidez. Vocês vão ter um mundo bem melhor que o meu. É, quando algum profeta vier lhe contar que o nosso sol tá prestes a se apagar, mesmo que pareça que não há mais lugar, vocês ainda têm, vocês ainda têm a velocidade da luz pra alcançar. Vocês ainda têm, vocês ainda têm a velocidade da luz pra alcançar. Então vai lá! Depois dos velhos preconceitos morais, dos calabouços. Dedicamos este programa a todos os papais e a todas as mamães. Tenho a certeza absoluta que nós os amamos muito. Vamos ter muita paciência com eles. Vocês serão o oposto dessa estupidez. Aventurando, tentar outra vez. A geração da luz e a esperança no